15ª IMAG aí, ó. Presença de William aí. Um abraço aí. William, loja mágica, produtos para você. Pode digitar na internet. É isso aí. Grandes nomes aí, ó. Salão das Mágicas. Conferência desta festa quando começar. É isso aí. Mágica nova. Grande, grande presença aí. De grandes mágicas. Aparato mágico. Feira mágica. Presença aí. Grandes nomes aí. Beleza, vou dar uma voltinha. Tudo. Isso aí, o Adras aí, presença aí. E vem. Ó, é isso aí. 15ª IMAG. Presença aí do Hugo. Acho que Draquini, Carbonelli. Então é isso, muito obrigado a todos aí. 15ª IMAG, realizado aqui no Rio de Janeiro, no Tijuca Tênis Clube. Presença de grandes mágicos do Rio de Janeiro, né? De todo o Brasil, de todo mundo. Mister Chu, obrigado, obrigado a todos aí. Vai começar.